Olá, hoje nós vamos falar do visto D7, que é um visto para viver de rendimentos em Portugal. Mais especificamente, nós vamos falar hoje do visto para aposentado. Professora Daniela Lago falando, e sem mais enrolação, vamos a isso. Então, se você é aposentado aí no Brasil e tem um rendimento aí de pelo menos uns 5 mil reais, é possível sim pedir um visto para residir legalmente em Portugal. O principal requisito é esse, de ter esse rendimento de 5 mil reais, mas além disso você vai precisar comprovar uma subsistência, ou seja, um valor inicial para que você possa viver um ano em Portugal. E é aí que muitas vezes o bicho pega. Mas, para ser sincera, sem essas documentações fica complicado. Alternativamente, se você conhece alguém que mora legalmente em Portugal, ela pode assinar um termo de responsabilidade e te isentar dessa subsistência. Essa subsistência, ela equivale a um ano do salário mínimo português, ou seja, tem que ter 820 euros vezes 12, que vai dar aí quase 10 mil euros. Isso deve estar em uma conta portuguesa. E precisa ser comprovado na hora da solicitação do visto. O resto são documentos muito, muito básicos, muito simples, que vai ser antecedentes criminais, o próprio passaporte, o seu comprovante de residência, o seu imposto de renda, enfim, documentos aí que fazem parte mesmo do seu dia a dia. O que nós vamos ter que fazer para solicitar esse visto, né? Vai ter que fazer o preenchimento de um formulário de solicitação de visto, enviar junto toda essa documentação, isso para o consulado ou para a VFS, dependendo caso a caso aí e da região do Brasil onde você mora. Enviando para eles, o processo tem demorado aí em torno de 60 dias aproximadamente, e depois disso você já vai ter o seu visto, que vai poder vir para Portugal. Uma das grandes vantagens desse visto é que ele permite o acompanhamento familiar. Mas atenção que para ter o acompanhamento familiar, os valores das rendas também têm que aumentar aí proporcionalmente. Se forem dois adultos, então aumenta em 50% o valor, ou seja, você tem que ter 50% a mais, vai aí para em torno de R$ 7.500 o valor da aposentadoria, uma vez que precisa de manter os dois aqui em Portugal. E também o valor ali, né, da sua subsistência vai para em torno de 15 mil. É possível também incluir crianças e os seus dependentes, desde que sejam menores de idade, filhos, cônjuge, ou se for filho maior de idade, tem que ser até 21 anos, estudante, tem que comprovar que estuda em Portugal, é um pouquinho mais complicado, mas também é possível. Então, a grande vantagem, o grande diferencial desse visto é justamente isso. Se precisar de ajuda para obter esse visto, nossa assessoria está prontinha para fazer tanto a solicitação do visto D7 para aposentado, como também o acompanhamento da sua família. E é um visto que traz muitos benefícios, é um visto relativamente simples de ser aprovado, desde que atenda a essas condições básicas que eu falei. Não vai precisar de passagem de volta. Não vai precisar de um alojamento muito extenso, basta reservar aí uns 10 dias de hotel, que é o suficiente. Então, vocês vão ver que, assim, é bem tranquilo, desde que tenha a condição financeira para isso. Se precisar de ajuda, conte conosco e qualquer dúvida que tiver sobre esse visto, deixa aqui embaixo.